está no Fofocaneira. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se. Se já é, deixa o seu like. Like, que beterraba é essa? Eu inventei agora. Se quer lacrar, tem que apertar o like. Isso não vai pegar não, hein? Se tu não faz tuas músicas pegarem, vem se metendo nos meus bordões. Ah, o qual foi tomando... É, o que, que foi isso? Me censuraram? Exatamente, eu te avisei que não era pra ficar xingando nessa porra. Ah, né? Tá legal. O que, que a gente tá fazendo aqui hoje, hein? Ih, pega a pipoca que hoje vai ser longo. Lembra das fadas do deboche? Não. Então, a missionária Mirim Vitória de Deus estava pregando na Praça da Sé quando duas irmãs ao fundo acharam engraçado a performance e fizeram uma cara impagável que viralizou na internet. Ah, tá. Foi tipo um react involuntário, né? Isso. Ah, que lindo. E daí? E daí que após a viralização, o apresentador Irlan Bastos se prontificou de localizar as fadas do deboche, porque até então elas tinham virado um meme e as pessoas não sabiam seus nomes, o que comiam, do que viviam, de onde eram. Ô, Ricardinho, sobrou escondidinho. Ah, tem que ver aqui. Ah, vê aí pra mim que eu tô morrendo de fome. Ai, desculpa, fala. O resumo é que Irlan e seu colega de equipe perceberam a situação precária e de risco social que as fadas vivem, pois foram abordados por traficantes ao chegarem ao local com a câmera. Segundo a advogada envolvida na história, o local que eles habitam é uma ocupação ilegal em um prédio onde funcionava uma pensão. Então, vendo isso, o Irlan decidiu ajudar. Ah, tá. E ajudar como? Foi criado no CPF da Mãe das Fadas uma vaquinha online utilizando a plataforma de doação comunitária. A meta estipulada foi de R$7.000 e, ao fechar, arrecadaram quase R$9.000. Emocionante. Até aí tudo bem. As fadas receberam um nome, o Brasil conheceu a história delas e se comoveram com a situação e decidiram até ajudar na tal da vaquinha. É, tu falou. Só que depois disso surgiu um porém. De gratas, famosas e felizes, as fadas começaram a se mostrar insatisfeitas com a assistência voluntária de Irlan e desataram a fazer acusações. Caraca. Em uma série de vídeos suspeitos, as meninas aparecem alegando que não receberam nada, que o dinheiro arrecadado da vaquinha não parou em suas mãos e que foram enganadas pelo apresentador Irlan Bastos e que teria usado para benefício próprio a campanha. Que babado. Então, ele está errado, gente. Tá, muito, muito errado. Gente, eu também vou te falar. Aquele Instagram, quem abriu foi ele. Ele que abriu. Por isso que, né, eu, os fãs, ia tudo na casa dele. Luiz, ele é muito mentiroso. Muito falso. Ele é muito mentiroso, muito falso. E também, ele disse que ia dar o dinheiro. E o dinheiro, que nunca chegou. Até agora. Por isso que eu tô perguntando disso. Não é? Pois é, uma das reclamações é que a conta que foi criada no Instagram exclusivamente pra campanha não está sob domínio delas. Ah, criassem pra elas, né? Tem tanto fã-clube aí que o artista não tem a senha e elas entendem de publicidade. É, complicado, né? Elas reclamaram que a cesta básica que receberam faltou produto de higiene em textões longos e absurdamente claros que foram escritos pela mãe. Ela finge ser as fadas escrevendo e no vídeo é nítido que elas estão sendo orientadas por algum adulto que está de pé ao lado delas. Ah, claro, né? E a partir disso a gente conclui que não é o pai que é deficiente físico, gente. Né? Gente. E falando no pai, ele também lançou o vídeo profundamente ofendido, alegando ter sido enganado e que não recebeu dinheiro nenhum que teria sido prometido, sendo que não houve promessa alguma, segundo ele. Se trata de uma covardia. Mas é preciso prestar bastante atenção, pois o senhor não parece estar suficientemente sóbrio para expor sua indignação. Rodou. Por quê? Porque eles falaram que ia dar uma doação e não chegou até no momento, até agora. Entendeu? Que Deus abençoe, mas não chegou até o momento. Quem ajudou, deixou de ajudar, muito obrigado, que Deus abençoe. Mas que fizeram com nós é covardia. E aí se bate. Quem é aquele rapaz lá? Tá ligado? Eu não conheço ele direito. Vai. Minha vida é o seguinte. Minha vida é realidade. Engraçado esse comentário. Desde quando dizer que vai processar é ameaça? Pois é, segundo a lei, dizer que a pessoa será processada judicialmente não configura uma ameaça ou extorsão. Mas mudando o foco, a partir daí começou a tomar paralelamente um destaque de acusações de estelionato que colocaram em questão o caráter do apresentador Irlan Bastos, alegando que se trata de um golpista manauara, tudo encabeçado por um perfil do Twitter de um rapaz que posta mais sobre o apresentador do que ele próprio no Twitter. Menino, eu tinha um ex que era assim, recalcado, que eu botei Gaia, postava mais sobre mim no Twitter do que ele próprio, que era o dono do perfil, mas daí... E daí que a impressão que passa é que ele alimenta um recalque obscuro por Irlan,
e faz questão de atacar até a advogada Haline Marques, que diversas vezes declarou na internet que no começo ela acreditava nas acusações contra o caráter de Erlan, mas que ao investigar todo o caso de perto, percebeu que ele é a vítima das ondas difamatórias e que não há nada de errado no caso das fadas e que na verdade há muita ingratidão e má fé envolvidas, que foram mostrados em uma live do perfil oficial da campanha de caridade para as fadas no Instagram. Que coisa, mas esse tal perfil mostra provas concretas de que Erlan não presta? Nem eu sei, Lecha, porque no próprio perfil do Twitter ele assume ser um mentiroso. Aí é foda, e né? Sabe o que é mais engraçado? Existe um blog dedicado a difamar Erlan Bastos e expõe o nome completo dele e dos pais. Com uma mínima pesquisa, descobrimos que não há processos judiciais em andamento ou encerrados em seu nome. Mas alguém acusado de ser golpista nunca foi investigado, processado ou preso, é de se desconfiar que essas acusações são sem fundamento, né, Lécia? É, se falou, tem que provar. E ainda sobre a advogada, ela surge com prints que mostram conversações de negociação que solicita criações de fakes difamatórios pra pulverizar a suposta má reputação de Erlan Bastos em Manaus. Ah, aí caga no pai e não limpa, né? Porque se tem print... Óbvio que, segundo o rapaz do Twitter, os prints são falsos. Jura? Até meus peitos são verdadeiros. O nego diz que é falsa, manuco. O negócio é provar, viado. Com print não se brinca. Pois é, pra não ficar só no nosso ponto de vista, segue a série de stories feitas por Erlan às 4 da manhã de ontem, quando mesmo descobriu os vídeos difamatórios e se pronunciando sobre o assunto. Confira. Abre o Instagram. Fala do deboche branco e bebel, porque no outro não ganhei nada. Ah, ninguém me dava nada e eu não ganhei nada. Raquel, muito obrigada pela adoção. Que Deus te abençoe muito. Tá aqui, Raquel, já entreguei tudo pra elas aqui, tá bom? Gente, a publicação que explicava sobre o que tá acontecendo com a vaquinha, sobre o fato da mãe, da família das meninas estarem mentindo, olha aqui, ó, Flávia Santos Juvenal, é o nome dela, tô cobrindo só o CPF dela, tá, gente? Só pra vocês terem certeza. É, vocês viram aí o cartão dela, né? Desce aí agora aí, por favor, Polo. Mostra aqui, não pode mostrar só o CPF. Tá aqui, ó, mais embaixo, Polo. Mais embaixo, isso. Foi feito um saque de 5 mil e outro de 1.500. O saque foi realizado no dia 14, tá? É, tem a tarifa, tem o desconto e tal. E tá em processamento, porque demora 3 dias pra cair na conta dela, né? Direto na conta. Ainda faltam pra ser liberado, ó, aguardando liberação, R$1.600. Só tem aqui disponível para o saque, só tem 18, né? Porque o outro já está aqui para o saque ser realizado. Aí você percebe, clica aí, Paulo, que não tem área de clique, tipo assim, para mostrar para que conta tá indo, entendeu? Não tem. É porque na hora que a gente faz o saque, eles pedem a conta que a gente já colocou. A gente tem até a foto, vou mostrar aqui. A gente já enviou um e-mail para a vaquinha pedindo para que a vaquinha mande para a gente algum comprovante que foi realmente para conta dela, então para mostrar para vocês. Porque a mãe está se recusando a fazer vídeos, a mostrar o extrato bancário dela, infelizmente. Então, gente, a postagem que a gente estava explicando o que aconteceu e por que nós, a nossa equipe, que é formada por 15 pessoas, inclusive amanhã vamos mencionar todo mundo no vídeo, foi removida agora há pouco. A dona Nina, mãe das meninas, não estava interessada em receber cesta básica, ela só queria realmente saber do dinheiro. Ela passou a ficar estressada depois que ela não estava acreditando que a vaquinha demorava 15 dias para cair. O próprio site da vaquinha explica, né, que são prazo de 14 dias, né, para poder efetuar a partir da doação, né, a partir da data que eu doei vai ficar disponível. E também, quando você faz o saque, a solicitação do saque, demora mais 3 dias para cair. A mãe não estava acreditando nesta versão, né, e começou a inventar várias histórias. E uma dessas histórias era que ela não estava recebendo nenhuma doação, como vocês viram nos stories anteriores, o que é mentira, né? E ela não queria, mas depois ela mandou alguns áudios dizendo que não, para ela não fazia diferença receber doações, porque ela já tinha um cadastro do governo, que ela recebe uma conta, ela recebe uma cesta básica do governo, algo do gênero. Não vou me estender muito para não ficar grande, gente, só tô dando um pré-esclarecimento, porque já tava rodando umas histórias aí nas redes sociais, e amanhã nós vamos postar um vídeo com todos os áudios, com todos os comprovantes, tudo bonitinho para provar que a gente fez a campanha de forma limpa e honesta.
Esse perfil só está até aqui justamente para fazer esclarecimento e prestar contas. A família não queria prestar contas, não queria mostrar com que seria gasto o dinheiro. Isso deixou a gente preocupado porque o pai, né, tem um histórico de bebidas alcoólicas, etc. E a gente sabe que é um valor relativamente alto e que a função desse dinheiro era para ajudar as meninas, né, as fadinhas. A mãe também tem outros problemas. Tudo isso a gente vai explicar no vídeo, tá bom, gente? Após a gente explicar tudo, prestar contas aqui por esse Instagram, ele será excluído. A advogada que está acompanhando o caso, né, ordenou que a gente excluísse o Instagram para que não fique nenhuma conversa de que há qualquer coisa, né? Porque apesar de a gente esclarecer tudo, sempre vai ter gente para querer inflamar, para querer falar besteira, para inventar história, etc. Desculpa por não estar aparecendo, gente, porque a gente acordou de madrugada, foi pego de surpresa com esse vídeo que já estava circulando em um grupo do Facebook. Então, por favor, mais tarde a gente vai postar um vídeo esclarecendo tudo e ajude a espalhar a verdade, tá bom, gente? Nossa equipe ficou muito surpresa, mas paciência, a gente tentou fazer o bem de verdade. Mas a decepção é inevitável. Gente, só pra finalizar mais uma coisa. No início da campanha, inclusive, eu fui atacado porque a minha conta bancária que eu tinha colocado pra receber doações. Quero falar pra vocês... No próximo Stories eu falo que vai acabar isso. Quero falar pra vocês que quando a nossa equipe chegou lá na casa dela pra fazer a reportagem, ela afirmou pra todos nós que não tinha conta bancária e que nem sabia escrever e nem ler. Depois de dar a confusão na qual fui atacado, ela chegou com a nossa produtora, com a produtora do programa, e falou: ah, eu lembrei que eu tenho duas contas, uma Caixa e outra Itaú. Fora várias outras mentiras que a gente foi acompanhando durante o decorrer, né? Várias coisas macabras que vocês nem sonham, mas a gente não vai expor tudo, óbvio. Porque essa não é a intenção, não é denegrir a família. A gente só não quer ser denegrido de forma injusta e esclarecer para vocês que nós fizemos tudo de forma transparente e muito clara, da mais honestidade possível. Bem notado, viu? Respondendo esse comentário, as duas pessoas que nos abordaram assim que a gente chegou, uma delas é irmão das fadas, que trabalha de forma, digamos que, ilegal naquela região. Infelizmente, a gente descobriu isso 4 dias depois que a reportagem foi pro ar. Bem, mas mais tarde a gente vai explicar tudo bonitinho num vídeo, esclarecendo tudo e mostrando. Mostrando as provas, mostrando que a gente fez tudo correto, mostrando áudios, para que a gente saia dessa campanha limpo e que a gente cumpriu o nosso dever de arrecadar. Infelizmente, o dinheiro a gente não vai poder acompanhar como vai ser gasto. Bem, vocês ouviram, né? A versão oficial de Erlan Bastos mostrando as provas e explicando todo o processo da vaquinha será mostrado no canal Hora do Veneno hoje às 19 horas. Ô, Ricardinho, tem pipoca de micro-ondas que eu quero assistir comendo pipoca. E essa trama tá aberta, né? De um lado, os pais das fadas irritados que querem a grana da vaquinha logo. Ah, dinheiro, né? E do outro, a equipe do Erlan está ofendida por ter sido acusada de coisas graves. Vamos esperar esse vídeo que vai explicar tudo pra ver se a história bate também, né? Esse foi Fofocaneiro Especial Fadas do Deboche. Está curioso pra acompanhar os próximos capítulos? Capricha no like. Vai mesmo insistir nessa história de like, se for. Foi, quando você tiver o seu programa, você mete esse teu nariz batatudo pra se meter no nome das coisas. Falou a madame rinoplastia, né? Não vou discutir com você. Tchau, gente. Garafi de fly. Ai, tudo errado. Para encontrar você, o pôr do sol, amor, deixar de ver. Sabarabaraba, sucio, salte, nero, nero. Sabarabaraba, sucio, salte, nero, nero. Sabarabaraba, sucio, salte, nero, nero. Note, note, faiô. Ai, chega, que eu tô com sede. Ai, eu também.